esteja presente nesta casa de oração e a graça do Espírito Santo purifique o templo da sua morada, que somos nós. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pode sentar. Vá ter outro momento agora. Esta vez vamos ler o decreto de elevação, de ereção desta comunidade, quase paróquia a paróquia. E no